Sejam bem-vindos ao canal CryptoBit. Muito obrigado a você que é inscrito no canal. Muito obrigado a você que está entrando no canal pela primeira vez. E muito obrigado a você que curte e comenta nos vídeos. Eu tinha mostrado para vocês bem no começo sobre o GoinStar, né? Como que tá? E olha como que já está a cara desse projeto. Antes de a gente começar a falar sobre esse projeto, o que que mudou nele? E ele já está funcionando, já está para a gente jogar. Um aviso só, o pessoal está perguntando sobre o sorteio. O sorteio ficou no canal, só que aconteceu algum imprevisto comigo, com a minha carteira, e eu estava correndo atrás com a MetaMask. Então, eu não estava postando muito para não poder ficar comprometendo a minha carteira, tá? Porque eu não tinha resolvido e tinha medo de ou ser prejudicado com meus tokens. Mas já consegui resolver pelo menos o principal, que eu estava mais preocupado. E vamos voltar ativo agora com força total. Que mais? Sobre o sorteio, já estou terminando de falar com o pessoal, né, que nós vamos ter aí três projetos aí que nós vamos fazer parte do nosso próximo sorteio. Eu espero que vocês gostem. É uma forma de agradecer o projeto em si. Não vai ser tokens, tá? Então já estou avisando. Ou vai ser camisas. E pode ser canecas também. Deixa avisado. Tá? Então assim, é uma forma de agradecer ao projeto. Então vai ser esse tipo de sorteio. Ah, mas como que a gente vai receber isso? Quem for sorteado, os vencedores que forem no meu PV, isso também vai ser pelo Discord. No PV, eles estão mandando o um endereço e eu vou estar, como posso dizer, eu vou estar entrando em contato com eles, pegando o endereço e mandando para eles, tá? E quando chegar, aí a pessoa, por gentileza, vai avisar. Eu vou fazer um vídeo mostrando ou alguma coisa que eu posso mostrar sem ser o endereço da pessoa, que a pessoa recebeu, tá? Pra provar para vocês que a pessoa recebeu o que eu mandei para eles, tá? Então, eu tava pensando nisso e isso é uma forma de a gente agradecer o projeto. Essa é uma das ideias que eu já antes eu tinha preparado para esse ano, tá? E já troquei ideia também, tava trocando ideia essa madrugada. Mas vou dar um spoiler para vocês, tá? Que a ideia foi a ideia já tá no gatilho. E vamos ver, e vou também depender com a ajuda de vocês, tá? A partir de aí de, não vou garantir em março, que minha intenção era fazer em março, mas não vai dar para fazer, porque tá muito em cima. Então vamos aí até junho, não vou dar uma data certa, mas até junho, fiquem atentos no canal. Nós vamos ter uma surpresa aí bacana. É um sonho fazer essa surpresa. E quem for sorteado, ou aqueles que forem contemplados com essa surpresa, será algo incrível. E será uma forma também de ajudar vocês, né? Às vezes que tem alguma dificuldade com alguma coisa, ou algum impedimento, isso pode ajudar. Só vou dar esse spoiler só, não vou entrar muito em detalhes, mas vou deixar com vocês com a pulga atrás da orelha. Se vocês querem saber o que é isso, essa surpresa que eu venho falando desde o ano passado, aí a gente vamos correr. Até lá a gente já deve estar atingindo aí pelo menos uns 1.000, né, inscritos no canal. E eu vou estar podendo revelar essa surpresa. E vocês vão gostar. A pessoa também que vai, talvez, né, vai ter nós vamos ter um parceiro para fazer a implementação desse sorteio e vai ficar muito bacana.
Meu, vai ficar uma coisa sensacional, vai ficar uma coisa única, tá? Então, ficou curioso? Aguarde que nós vamos ter mais novidades. Ah, mas eu não sou do Brasil. Não importa. Se você for contemplado, você vai receber, tá bom? Então vamos lá, agora vamos começar o vídeo e vamos ver aqui como que mudou o Gunstar. Então, quando a gente viu lá no começo, quando o Gunstar começou, o Gunstar estava muito feio, né? Questão de imagem, olha como que já tá mais bonito o jogo. Eu vou esperar acabar o vídeo que eu vou fechar o Discord para poder estar conversando melhor e não ter interrupção. Pronto. Então, o Gunstar mudou bastante. Eu já vinha falado bem antes que o Gunstar ele é um jogo. Para quem está buscando jogo mobile, esse aqui é um ótimo jogo, tá? Que ele é focado 100% no mobile. E uma diferença, a gente pode ver que algumas coisas é similar ao Gun Arena, né? Mas tem uma coisa, ao Gun Arena, não, desculpa, ao Teta Arena. Mas a gente pode ver que é um jogo gostoso para jogar, que é um jogo fácil, dá para você jogar através do celular. A imagem é uma imagem leve, não é uma imagem tão pesada para o celular. Nós estamos aqui, ó. Então já começou esse mês, foi a realização do Marketplace, os NFTs para venda, staking que foi lançado. Aqui é o Mainnet e a realização do eventos de boss. Tá? E os updates, game dos updates. O próximo vai ser esse aqui, ó. Eu acredito que isso aqui é a meta de 3 meses, tá? Não é isso? Acredito que sim. Ou é do mês essa aqui? É, não dá pra saber. Mas acredito que seja, talvez seja isso, tá? Isso aqui é o projeto do mês que eles estão planejando. Então, a equipe do Gunstar, para quem já acompanhou esse vídeo nos anteriores, é uma equipe gigante, não é uma equipe pequena. Então, para eles baterem 1 milhão de downloads, é muito fácil. Uma coisa que eu acho muito bacana nesse projeto do Gunstar, uma coisa que é muito. Que é totalmente diferente dos projetos que a gente costuma ver, é o quê? Quando o jogo começou, estava bem lá no berço ainda o jogo, não tinha esse design bonito que tá agora, entendeu? Eles estão ajeitando tudo referente à parte do jogo. Eles falaram uma coisa que eu acompanhou, tive a oportunidade de acompanhar uma das amas. Que eles falaram assim, devido ao sucesso do Axie Infinity, eles começaram lá na região, se não me engano, sul da Coreia. Foi no sul da Coreia. Eu sei que isso é jogo aqui da Ásia, não lembro agora o país correto. Mas vou me basear pelo grupo deles, do Telegram. Vamos supor lá no Vietnamita. Então. Acho que, se não me engano, é a região sul vietnamita que não tem muito acesso a esse tipo de tecnologia, porque é um pouco restrito. Então eles falaram uma coisa que eu achei muito bacana na alma deles, que eles têm um dilema deles, que é não deixar ninguém para trás. Então, quando o jogo estava prestes a ser lançado, ou quando o jogo estava no caminho para poder ser lançado, o que que eles fizeram? Opa, vamos aplicar aqui, ó, para o nosso pessoal ter a oportunidade de crescer no jogo, ganhar dinheiro, para depois a gente estourar no resto do mundo. Para quem estava acompanhando, pegou no começo, pegou junto com o pessoal lá dos vietnamitas, conseguiu também entrar junto com eles, tá? Isso é uma coisa bacana, porque quando o jogo estourar, você vai entrar, você já vai estar ganhando. Muito projeto que a gente vê dentro da nacionalidade daquele país, até um determinado país, o que acontece? Os próprios cidadãos longe daquele determinado projeto não acreditam.
Aí fica tirando pedras. Aí quando é um projeto de fora, o pessoal abraça. Desculpa. O pessoal abraça porque é um projeto que já tá grande, é um projeto que já tá com empresas embutidas juntos, entendeu? É um projeto que já tá gigante, porque tem vários patrocinadores, tem vários investidores e o projeto fica gordo. Aqui quando é aqui outros países, quando vem assim um projeto pequeno, às vezes o pessoal não dá valor, aí o projeto estoura e o pessoal se arrepende. Isso é fato, tá? Então vamos lá conhecer um pouco mais. O Gunstar, ele vai ter uma historinha por trás de tudo isso. Isso eu acho uma coisa muito bacana. O gameplay dele é muito fácil para jogar. Eu só não estou, só tenho que ver se ele, se eu não me engano, ele é play to earn. Ele não é free to play. Desculpa. Aqui são os patches. Deixa eu traduzir aqui. Então ele fala que cada. O que acontece para cada patch. O jogo ficou muito bacana. Não vou negar para vocês, tá? Pelo que eu acompanhava desse projeto aqui, os caras não estavam vindo pra brincadeira não. Os caras veio pra mostrar a diferença nos jogos NFT. Deixa eu ver aqui. Papel em branco. Deixa eu ver se aqui tá falando alguma coisa sobre o Free to Play. Vamos ver se ele vai ter a função de free também para poder facilitar. Ó, então existe duas formas para você jogar no GameStar. Primeiro que ele vai ser free to play, isso é uma coisa muito boa para gente, que a gente vai poder jogar. Lembrando que todo free to play que você for jogar, você tem que se dedicar um pouco mais de horas, você tem que se dedicar um pouco mais do seu tempo de jogabilidade. Tá? Fortalecer seu carinha, melhorar seus armos para você poder depois começar a ganhar. Para você ter um ganho mais rápido nesse curto período de tempo, você tem que fazer um investimento para você poder ganhar e ter um retorno melhor, tá? Quando é free to play. Então vamos lá. Com o objetivo de proporcionar uma experiência de jogo a todos os jogadores, o GunStar Metaverso oferece um animal de estimação grátis. Essa Rosa Jing é um animal de estimação da classe Trial, ou seja, classe Free, fornecida a todos os jogadores após a criação da conta de jogo padrão. Ou seja, quando a gente cria uma conta padrão, a gente já ganhou um pet de estimação, um pet básico, tá? Ele pode ser usado no modo de jogo PvE, na versão mainnet e no modo PvP, lançado nas próximas atualizações. Então, por enquanto, só tem só o PvE que a gente pode lutar com os monstros e está tirando nosso ganho, tá? Pode ser usado em todas as atividades do jogo, provavelmente em outras classes de mascotes. Ou seja, então até em outras classes de mascote que vai ser necessário, a gente vai poder estar usando esse mascote inicial. Ele não é NFT, esse mascote que a gente ganha. Não pode ser vendido no Marketplace, justamente porque ele é free. Ele não é uma coisa que a gente está comprando, não é nossa, tá? A gente só pode vender no Marketplace quando a gente compra, adquire pra gente. Vamos supor, você comprou um pet. É seu, você comprou lá com o seu dinheiro lá. Então, esse você pode jogar no Marketplace. Quando o jogo é free, ele tá te dando um patch para você poder jogar. Não adianta você ter essa ganância. Pô, eu vou pegar esse patch free, eu vou vender para ganhar dinheiro. Não, não tem como. Porque é um patch que você vai precisar para jogar. Sem ele, você não consegue jogar dentro do jogo, tá? Então, esse patch que a gente ganha, ele é o mais fraco de todos os animais de estimação. E para os novos jogadores experimentar um jogo para um animal de estimação a longo prazo. Ele não é um animal de estimação para longo prazo, ou seja, ele não é um animal de estimação para a gente ficar ele durante um longo tempo. Por quê?
Pelo fato de ele ser fraco, a gente vai ser obrigado a comprar um pet mais forte para melhorar nossos ganhos, melhorar nossas armas, nossas defesas, nossos ataques, tá? Por isso que tem essa. Então, no Play to Earn, o objetivo é estabilizar o ecossistema do jogo. Vamos ver o que a gente pode estar falando aqui. Ó, os jogadores, quando você entra no Play to Earn, você precisa de pelo menos de dois animais de estimação. Dá para retirar o GSC, que é a moeda do jogo. Leva 7 dias para a gente retirar a moeda do jogo. Aí depois é enviado para a carteira do jogador. Visando a pressão da venda, causa um grande impacto no preço do GSC. Em todo Star World, a equipe de desenvolvimento da Gunstar aplica a retirada 20% dos ganhos por dia. Pode ser retirada após 7 dias. Então, é uma coisa bacana, porque eles pensaram de uma forma para quando tiver aquela chuva de vendas, a moeda não ter aquela queda brusca para ficar depois difícil de se levantar. Então, vamos aqui, ó. Aqui eles fizeram uma simulação. Eu não vou ficar falando muito, só vou dar uma enxutada. Tá, só para a gente conhecer o que que mudou e depois eu faço uma gameplay mostrando o jogo, tá? Então vamos lá. Aqui seria no primeiro exemplo a gente entrando no free to play, tá? Então a gente vai ganhar aqui, ó, uma média de 1.000, tá? No primeiro dia. Ó, tá vendo aqui, ó? Vai dar 200, 200. A gente ganha aí, ó. 5 dias aqui a gente consegue ganhar 1.000. No segundo dia já cai um pouco, vai para 300, porque seu pet está fraco. No terceiro, 500. No quarto, 400. Então assim, toda vez quando é free to play, a gente tem que se dedicar um pouco mais para ter nossos ganhos. Isso é fato, tá? Aqui é o cenário, ó, os jogadores B, que é esse aqui, ó. Aqui é sem gastar nada no free to play. Vocês podem ver que vai reduzindo cada vez mais, porque o patch a gente tem que fortalecer ele, porque senão não adianta, senão teus ganhos continuam sempre na mesma e vai reduzindo cada vez mais, que você vai ficando mais forte e o seu patch fica fraco, tá? Os jogadores B é depois que gastam dentro do jogo. Então aqui tá no primeiro dia. Ó, tem 1.000. Ele já ganha aqui 400, ó. Desprende no primeiro dia. Aqui é o ganho dele diário. E aqui acho que é o bônus do por dia, tá? Então ele vai obter lucro de 600 e pode retirar 200 por dia. Pode tirar 200 por dia do sétimo ao nono dia. Então, ou seja, ele ganhou aqui. Teve lucro de 600. Tá vendo? Teve lucro de 600. Mas ele só pode retirar 200 do sétimo ao nono dia. Ele vai poder tirar só apenas 200 moedas do jogo. Então, assim, é uma coisa bacana que você vai poder estar ganhando sempre mais e vai poder estar retirando sempre 20% da moeda. Por que esses 20%? Eles, com certeza, o restante fica meio que de stake para você. O projeto também, e conforme vai aparecendo mais coisas, vai aparecendo mais o projeto do jogo, o jogo vai começando a desenvolver, esses tokens que fica parado depois pode ser liberado, porque é um tempo, uma medida de segurança, podemos assim dizer, tá? Para o jogo. Então vamos lá. No segundo dia, aqui, ó, aqui é o Play to Earn, tá? Lembrando. Então, o lucro vai ser 100. Tá vendo? O lucro vai ser 100 diário. Ele vai poder retirar 60. Do oitavo dia ao nono, ele vai tirar no máximo 40. Então, aqui são exemplos que tá dando, ó. Tá vendo? Aqui tá dando um segmento, ó. A pessoa ganhou 500 no dia. Ó, vai ser reduzido 100 do lucro anterior.
Que ele vai tirar de 40 do D2 ao D6. Eu não entendi muito esse cálculo aqui não, mas aqui dá pra gente ter uma base. Eu tenho esses bônus aqui, depois eu vejo com mais calma. Eu venho com outro vídeo para explicar sobre essa parte aqui de bonificação. Mas aqui dá pra gente ter mais ou menos uma ideia de como que vai ser. Mesmo assim, se vocês forem perceber, aqui você já ganhou mais do que aqui, ó. Concorda? Se a gente pegar aqui, ó, esse aqui já tá fechado, ó. Aqui você já tá ganhando mais do que aqui. É que eu falo para vocês, free to play, a gente tem que sempre dedicar mais tempo. Você praticamente, você fica aí, vamos jogar aí, se você focar legal, uns 2 meses sem obter lucro. Nossa, pra que isso? Isso é muita coisa. Porque você vai ter que reinvestir. Se você pegar, conseguir reinvestir dentro de 30 dias, você reinvestir no jogo legal, você já começa a partir para aqui, ó, pro play to earn. E teus ganhos aumenta, fica melhor do que isso. Lembrando que no Gu Metaverso ele vai ter mais coisas além disso. Então, assim, isso aqui é apenas um exemplo que eu tô dando, que vamos supor que pode você melhorar os seus ganhos ou não, tá? Ah, eu tô no free to play, não quero melhorar os ganhos. Eu continuo sempre naquela. Pô, eu tô no play to earn, melhorei os ganhos, o jogo aumentou, melhorou mais coisas assim, aumentou meus ganhos. Vamos ver quanto que tá a moeda. Deixa eu ver aqui uma coisa, moeda do jogo. Essa moeda aqui que ele tá falando. Aqui, vamos ver esse token aqui, GSC. Deixa eu ver se ele tem valor. Eu vou pausar aqui só para me entender aqui, já explico porque eu... Ah, entendi. Essa GSC é a moeda secundária do jogo. Então é usada só apenas para dentro do jogo. Mas vamos ver se eu consigo puxar a informação para a gente poder. Ah, aqui, ó. GST. Vamos lá ver quanto que tá custando essa moeda. Pronto. Já estamos aqui, ó, no Insta Metaverso. A moeda está valendo 29 cents. A moeda está muito valorizada, está muito bom isso. Vamos colocar aqui em dólar. Vamos jogar aqui 200, né? Porque pelo que está falando aqui, acho que fica de igual para igual. Vamos fazer só uma simulação. Moeda de governança, é isso mesmo. Por enquanto, quem está falando, vamos fazer só uma simulação. Que a gente consiga 200 moedas aí em 7 dias. Já tem 58 dólares. Uau! Já é uma coisa muito boa. Já é uma coisa plausível, né? Ah, por que você diz isso? Vou mostrar para vocês. Vezes a 5,53, que é a cotação que está o dólar hoje, você obtém 322,40 centavos, tá? Isso aí em 7 dias. Nossa, tá ótimo. Aí vamos supor, cadê aqui? Deixa eu vir aqui. É isso mesmo. Só que não fala a quantidade que é, mas eu acredito que não. Pelo que tá falando aqui, acho que não vai ter. Cadê? Deixa eu ver onde estava aqui. Ecossistema. Então, vamos pegar aqui que no primeiro dia você já obteve aí
300 e pouco. Porque é pouca coisa que a gente pode estar sacando. Porque a gente vai ter que pagar o aluguel, vai ter que pagar as coisas dentro do jogo. Então a gente tem que sempre uma parte para reaplicar no jogo para manter os seus rendimentos, tá? E a outra parte para você sacar. Então você saca 20% e usa os outros 80% dentro do jogo, tá? E conforme aqui, ó, aqui um exemplo, agora entendi. Se o jogador ganha 300 e gasta 200, ele vai obter isso aqui. Então, o que acontece? Você vai ter que reinvestir no jogo os seus tokens para sempre estar aumentando os seus ganhos. E fazendo isso, o que que diferencia nisso? O que que muda dentro do jogo? Você fazendo isso, o que acontece? Dá mais giro para o token, tá? Dá mais giro para o token, dá mais, como posso dizer, dá mais estabilidade para o jogo. O token consegue ter um giro melhor referente a isso. Tem uma, como posso dizer, além de ter um giro melhor, ele tem uma queima melhor também de tokens, porque quando você está reaplicando tokens, você está queimando e você vai estar aumentando seus ganhos sucessivamente. Isso é muito bom para a economia do jogo, tá? Então aqui ele está falando, se você gastar 500, se você ganhar 500 e gastar 600 no jogo, seu lucro será, são deduzidos o seu lucro, né? Então, seja, você sempre tem que ter aqui o valor do que você ganhar a mais para você poder gastar a menos, tá? Para poder ficar, senão você fica meio com saldo negativo. E a gente não quer ficar com saldo negativo, a gente quer sempre ficar com saldo positivo, tá? Eu vou encerrando por aqui para não tomar muito o tempo desse vídeo, mas é uma economia bem complexa do GoinStar. Acho muito bacana isso. E é um tipo de jogo que veio para fazer diferença. Esse aqui é o novo, podemos dizer até ou superior do que o Axie Infinity. Vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos.